demais ali. Inferno. Os dois tiros vão me fechar. Tiro de cima, não podia vir. Olha, o cara é um bosta, né? Pra grudar na parede. Só gruda quando quer, mano. Caraca da mãe. Descobri como que mata ele. Isso aí, mano. Fim de uma dinastia. Deu até um troféu, hein?